Salve, rapaziada, firmeza, aqui é o Freitas, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Vocês notaram alguma coisa de diferente em mim, galera? Fiz a barba, a sobrancelha, hoje eu tô bonito, hein? Mas eu tô falando é dela, ó, meu periférico mobile, emulador, tem teclado e mouse, eu tenho uma luvinha gamer, é o meu novo periférico que eu adquiri aí pra ajudar na minha gameplay. E eu já deixo claro que não é nenhum tipo de publicidade esse vídeo, não é propaganda, realmente eu comprei porque eu tava precisando, eu me vi na necessidade, necessidade a qual eu já explico pra vocês, tá? Caso vocês estejam numa situação parecida e queiram adquirir, eu digo se vale a pena ou não. Ai, tá pinadeira brava. Não vale a pena não, turminha. Luvinha pedra, mano. Fez eu pinar. Não, tô de sacanagem. Eu tava de M4 mesmo. O cara vai me rushar de um, ele tá dando dash. Toma, seu boteco. Capota, lixo. É bom, né, seu covarde, cachorro. Vem aqui também. Seu amiguinho foi de arrastar pra cima, você também vai. Um tiro. Beleza, já vou rushar nele aqui, ó. Recarrega 12, pula botando. Capota. Over. Se esconde. Eita, que o Álvaro está virado no girar aqui. Ativou a Sônia dele, ele ficou desesperado. Barbaridade. Meu Deus do céu, duas kills. Tá, tem mais dois pelo mapa. Pelo mapa não, por pack, né? Se eles tiverem caído aqui, no caso. Podem ter caído em cima da escola. Tô de 12. E não é que caiu mesmo? Sai daí, safado. Doutor. Deolano. Olha, usou o manequim pra tentar pegar a arma. Que covarde. Essa squad aqui eu vou te contar, viu? Galera, cai lá em cima da escola. Gente, essa gameplay já tá ultrapassada. Ninguém mais faz isso. Isso não dá pontos. Pelo amor de Deus, acorda pra vida. Bom, peguei minha Baobab de volta, tá? Eu tô confiante pra jogar de Baobab. Galera, essa luvinha não é por nada, não. Mas ela dá um up na gameplay bom, tá? Eu só tô me acostumando porque... Cara, é meio difícil jogar com ela. Você se acostuma a jogar com seu dedo pelado, aí você coloca uma luva... Caiu outro cara aqui. Pelo amor de Deus, cara. Não, galera, acorda pra vida. O que vocês estão jogando? Sai daí, sai do Free Fire, isso daqui não é jogo pra vocês não. Vai ficar caindo em cima dessa escola igual uns covardes, é? Vem trocar outra... Ih, virei rei! Coisa linda, vambora. Já comecei com o pé direito. Bom, vamos lá. Por que que eu comprei, eu adquiri uma luvinha gamer, tá? Eu sei que eu sou hipócrita porque já me fizeram essa recomendação ontem... Ontem não, foi antes. É, me fizeram essa recomendação antes e eu falei, ah, luvinha gamer, pelo amor de Deus, isso daí é história pra boi dormir, rapaz. A galera fala, luvinha gamer, ajuda na sua gameplay, no deslize do dedo na tela dos jogadores mobile. É história pra boi dormir, galera. Vocês ficam acreditando nessas histórias aí? O pessoal conta pra boi dormir. Mas acabou que, cara, tipo, eu tava com dificuldade, o meu dedo tava grudando muito na tela, não sei porquê. Desde que eu comprei o iPhone 13, eu não conseguia subir capa, meu dedo doía, porque colava igual o Super Bond. E aí o chat, né, na live me recomendou. Freitione, compra uma luvinha gamer que vai te ajudar, eu tenho e recomendo. Aí eu fui e comprei, e eu tô feliz, viu? Eu tô feliz porque, aí ó, realmente ela cumpre o seu papel, ela tapa o seu buraco, lá ele. Ela tapa o seu buraco, lá ele. Tapando o buraco de ninguém não, doido, cê é doido. Bom, tinha mais gente aqui, tá lá na direita, ó. Eu vou vir aqui comprar um capa, um colete, boa, e marcar um alvo também, né? Coisa linda. Comprei tudo que eu tinha pra comprar. Marquei o David Elaine. Olha o nickzinho dele. Vai daí, rapaz. Rei Caveira? Vem, Rei Caveira, bota a cara. Acho que esse maluco tá sem arma, viu? Ele foi salvo agora, talvez. É, ele tá sem arma mesmo. Bota, bicho. Valeu, Marcos. Lá vem o Marcos. Descendo o morro da Massuvelina. Taca ali pau nesse carrinho, Marcos. Você finge que vai por aqui, ó. Já volta, bebendo um energético. Freitione, finge que vai por dentro, corta por fora. Travei. A luvinha dá muita sense. Já tomou dois sats. Lá vai Freitione, desce pra cima dela. O jogo foi, voltou. Plau! Minha nossa senhora! Só vermelho, povo. Barbaridade o que joga esse menino. Meu Deus do céu. Então, o que que acontece, galera? Eu tô fazendo esse vídeo mais pra mostrar pra vocês que agora a minha gameplay, ela é incluída uma luvinha gamer, tá? Periférico mobile aí. Falei, né? Eles têm teclado e mouse, a gente tem luvinha gamer. Periférico mobile. E eu tô usando ela agora. Inclusive, se você é meu inscrito, meu seguidor, e tá com essa mesma dificuldade que eu, né? Pode adquirir, cara. Não é caro, não. É baratinho. Deve ser, eu acho que eu paguei uns 10 reais. Vem um pack com 4 luvinhas. Eu acho que vale a pena, sabe? Tá me ajudando bastante. Meu dedo tava grudando na tela, não conseguia subir capa, não conseguia movimentar, tacar um gelo. Para, moço. Vou rushar no meu alvo. Eu tenho um compromisso com a minha... Né? Compromisso com a minha responsabilidade que eu marquei, então eu preciso dedicar todo o meu tempo pra ele. Lá vai Freitione. Tem mina? Tem nada. Se não tem mina, tem mano, porque eu vou subir. O jogo foi, voltou. Nossa senhora! Davi? Olha só, vou te contar, hein, irmão. Caiu na rede, é peixe. Que move, moleque. Eu tô com muita, galera. Na boa, velho. Vou dar uma luteadinha aqui. Davi tava com um loot bom, hein? Carapina. Só não entendi porque... Eu acho que ele não tava camperando. Ele tava mais me marcando, né?
Só que ele deu mole, rapaz. Deixou o Freitione subir. Freitione de Balbal? Covarde. Essa arma é forte. Eu só não gosto muito de usar ela pro final do jogo. Porque a Balbal, ela é uma arma forte pra você usar no drop, né? Quando você cai. E até mais ou menos a metade da partida. Por quê? Depois que a galera consegue achar capa 3... engrossador de capacete, a Balbal passa a tirar 3 de dano, velho. Já tem vez que a Balbal me fez arrancar 3 de dano num SATS. 13 no máximo, entendeu? Então eu acho que não vale muito a pena. Ainda mais pra mim que jogo solo versus squad. A todo momento na trocação eu preciso derrubar os caras o mais rápido possível. Porque se eu fico comprando briga durante muito tempo, aí chega o time dele. E aí são 4 contra 1. Esse daqui, por exemplo, eu tenho que derrubar rapidão. Só que eu tô preso nesse drone, velho. Deixa eu ver se eu consigo derrubar aqui. Tacar um portalzinho. Ai, caramba, ela tava esperta, jogou gelo rápido, vai se trancar, né? Doutora Deolane. O maior erro do jogador de Free Fire é isso daí, ó, se trancar. Eita. Essa mocinha é esperta, viu, velho? Meu Deus. Tô vacilando, velho. Sats, me solta. Olha o nome. Eu nem tinha reparado no nome dessa lenda. Me solta. Beleza, lootzinho dos bons. Tem cara vindo ali na esquerda. Marcou no rei. Essa Evelynn do rei é muito boa, né? Porque ela marca, tipo, de muito longe. Deixa eu ver se eu vejo ele passando. Não passou não, hein? Que estranho. Não desceu. Será que tá no galpão? Ou será que ele tava me rushando? Eu avançando e ele rushando, sabe? E aí a gente meio que inverteu o lado. E aí tá um procurando o outro igual dois bocó. Enfim. Bom, tranquilo. 9 abates, 24 vivos. Cara, fala pra vocês. Foi uma aquisição boa. Eu tô feliz usando essa luvinha gamer, tá? Eu acho que pra galera que tem essa dificuldade, como eu falei, eu recomendo... Beleza? É algo que provavelmente vai ajudar muito na gameplay de vocês. Mas o ponto negativo dela, né? Porque nem tudo são rosas. Se a vida fosse fácil desse jeito, ninguém nascia chorando. É que é difícil, tá? Como eu falei, é difícil se acostumar. Você tem ali a prática de usar o dedo normal, nu, né? O dedo peladinho ali jogando Free Fire. E aí você começa a usar uma luvinha que cobre todo o seu dedo. É esquisito. Eu ainda tô tentando me adaptar, dá um pouco de aflição. Sei lá, velho, passar esse dedo na tela aqui é um pouco confuso. Mas, como eu falei, os pontos positivos são maiores, em maior quantidade. Então eu vou manter, tá? Eu só não sei a durabilidade, né? Porque eu tô gravando esse vídeo exatamente, sei lá, um dia depois que eu comprei a luvinha. Ela chegou no dia seguinte, eu tô gravando. Então, a durabilidade, a questão do produto em si, eu não posso julgar ainda. Bom, ao decorrer do tempo a gente vai falando, né? Tem uma galera salvando ali. Ok. Deixa eu avançar aqui pela direita. Aqueles caras tava trocando tiro, velho. Tá cheio de gelo aqui. Ó lá, tá vendo? Deixa eu ver se eu pego alguma sobra. Freitione pegador de sobra, barata. Bota, lixo. Ai, ele vai salvar. Tem que ir rápido. Derrubei o outro. Esse daqui tá miado. Vou deixar nele logo. Derrubei ele também. Nossa senhora! Ai, meu Deus do céu, tomou um capone do Freitione. Meu amigo, se eu sou apelão jogando de UMP, de Mac 10, com essa Balbal aqui eu tô dando aulas, irmão. Que isso? E eu vou manter, né? A tropa do mantém, porque time que tá ganhando não se mexe, não. Meu amigo... Nossa senhora, e essa squad aqui, rapaz, eles estavam trocando tiro, essa foi a minha sorte. Eu cheguei e peguei eles de sobra, como eu falei, né, tudo miado, alguns sem loot, porque não deu tempo de lootear. Mas é isso, a vida é feita disso. Beleza, pega uma chupeta e um portal, coisa boa. Rapaz, tô gastando toda a minha... Eu vou pegar reparador, né? Cadê o reparador? Boa. Coisa linda, vambora. Reparador de colete é sempre muito importante. E se a gente fica com pouco, aí os caras começam a sentar o dedo, a gente fica sem colete, sem capacete. E aí não tem como reparar. E aí, meu amigo, nessa altura do campeonato, jogar sem, não tem como. Finaliza rápido. Tem mais ninguém, não? Ah, marcou lá atrás, ó. É, o meu alvo e provavelmente esse cara é do time dele. Tá aqui embaixo de mim, lá ele. Tô escutando. Queria pegar o meu alvo passando, né? Ih, rapaz, cadê esse cara? Ele parece estar na casa de cimento lá embaixo, ou casa L, talvez. Tá, eu vou rushar nesse daqui que tá embaixo e eu pulo, viu? Eu sou doido. Nossa, o MP5 nível 3 ali, cara. Barbaridade. Tô falando pra vocês, galera. Eu não tava conseguindo jogar de carapina até esses tempos atrás. Tomou um capa. Beleza, deu um daninho a mais nele. Dá uma rilada de kit. Ele tá rushando, velho. Você tá miado, irmão. Vai rilar kit, doido. Pelo amor de Deus, velho. Tá afobado? Tá afobado? Vem tranquilo. Então toma do dash.
Ai, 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 Frechone. Você não quis rilar kit na hora que eu tava miado também? Agora você também não vai rilar não, rapaz. Direitos iguais. Ok. Vou pegar esse carrinho aqui e vou atrás desse maluco. Do meu alvo. Ih, o cara pegou o carro aqui agora. Ele dropou do carro? Ah, eu te pego. Toma, né? É o Davi, valeu Davi. De novo, hein, se morrer de novo, pede música. E eu nem lembro se eu já matei ele outra vez nessa partida. Eu lembro da que eu marquei no alvo, aí eu peguei ele. E agora de novo. Só que eu não sei se foi hat-trick. Depois eu tenho que conferir. Bom, vambora, 16 abates. Freitione tá vindo aqui por cima, o alvo tá lá embaixo. Gelinho, que eles estão marcando. A squad dele tá insana. Eu tenho um portal, rapaziada, mas eu não posso usar com pressa não, tem que ser com maestria. Porque, exemplo, dei 202 de dano no cara. É um bom motivo pra eu usar portal na ranqueada solo ou no máximo solo versus duo. Porque como vocês viram, tem 4 bonecos ali embaixo. Oh, meu Deus do céu. Tem 4 bonecos naquela casa L. Ou seja, se eu dou 202 de dano em um e ruxo nele e derrubo, tem mais 3, velho. Toma. Mais 3 pra eu abater depois. Então não seria um plano muito inteligente da minha parte. Ok, a galera tá aqui embaixo, ó. Correndo no aberto, ó lá. Tomei capa, hein. Cuidado, não posso morrer agora, Freitione. 17 abates, 7 vivos. Partidinha tá tensa, galera. Tem aquela squad ali embaixo, que eu acho que talvez seja um risco alto pra minha partida. Eu acho que dava pra usar o portal aqui. Por que que não tá indo? O portal não tá indo não, povo. Eu tava num terreno plano. Aonde eu tava tentando colocar, era plano também. Né? Eu sei que não dá pra colocar portal em morro. Mas aquela ali eu não entendi porque não foi, não. Aqui já não dá pra colocar, já. Ó lá, ó. Tá vendo? Ele fica vermelho. Bom, tem um cara aqui. Provavelmente ele colocou gelo e se trancou na loja, né? Eu escutei esse gelo. Ai, não tá trancado, não. Beleza, uma bala. Nice. Tá tentando fazer amizade comigo, velho. Qual é a tua? Você é doido, é? You are crazy, man? Ele salvou alguém, né? Exatamente. Ele não vai cair aqui, não. Beleza, derrubei. Ai, que gelinho, hein? Que gelinho, hein, Freitores? Geludo. Meu irmão, eu tô derrubando boneco até umas horas aqui. E não sai dos 7 vivos essa partida? Será que a safe fechou numa lojinha? Cadê todo mundo, hein? Beleza, marcou. Não tem ninguém pra cá. Tem um cara lá embaixo. Será que eles desceram? Eu acho que eles desceram, hein? Se eles desceram, eles provavelmente estão trocando tiro. A não ser que seja uma squad completa. Mesmo que fosse, ia faltar um, né? Porque tem 6 vivos. Olha lá, ó. Nice. Tá miado. Acho que vale a pena eu colocar um portal aqui, hein? Nice, derrubou um. Morreu direto, Cauãzinho. Tá. Tem um cara trancado aqui. Provavelmente não é da squad dos que tá na casa, porque eles estão me rajando e esse cara tá trancado. Ou é? Meu Deus, o cara pulou. Meu Deus, eu pinei. Meu Deus, eu vou correr. Corre! Não deu tempo de finalizar. Não dá pra rushar porque tem cara aqui na esquerda. E agora que eu entendi que eles são da mesma squad. Provavelmente o da esquerda tava trocando com o cara que eu matei, né? E os da casa dando cover. Tá, deixa eu pegar esse portal. Derrubei um. E agora eu não consigo descer. Maravilha. Parabéns, Freitione. Você é um jumento. Derrubei o limite de gel? Ah, mano. Bota poça não, doutora. Pelo amor de Deus. Deixa o cara ser finalizado. Meu Deus. Corre. Coloca a mina. Beleza. Alguém vai vir pra cima. Gelo. Ai, perdi o colete. Caiu na rede é peixe, irmão. Ai, não é burro não, meu. Será que vai vir outro? Eu tô com medo agora de lutear ele, galera. Porque, bom, sem colete ele vai tá, né? Porque ele caiu na mina, eu finalizei com o peito. Nem colete ele tem, era o que eu mais precisava. Cara, dá pra eu dar um TP lá, hein? Libidijal é burro, viu? Toma, aí, ó. Eita, povo ruim, ainda tem mais um ainda. Ave Maria! Essa squad aqui era composta por uns caras que sabiam jogar, outros botequinhos, entendeu? E eu não tô nem aí, rapaz, o problema é deles. Eu quero aproveitar essa situação. Se tem os vulneráveis, né? Eu tô 1 contra 4.
tem um que sabe jogar, dois que sabe jogar e dois vulneráveis, eu pego os que são pedra do time. Entendeu? Mas é isso aí, rapaziada. Nossa primeira gameplay aí no canal com a Luvinha Gamer, tá bom? Pra quem quiser adquirir, cara, eu acho que ela custa em torno de 10 reais. Vem 4 peças dessa. Eu acho que seria uma pros 4 dedos aqui principais, né? É assim, ó. Pros 4 dedos principais pra quem joga no mobile. E eu curti bastante, é uma aquisição que tá me ajudando muito, tá? Lembrando, não é a publicidade, eu não tô sendo pago pra fazer esse merchan pra vocês. É só porque é meio que tapou um buraco aí na minha gameplay e talvez ajude vocês também. E eu tô aqui pra isso, fechou? Deixa o likezão no vídeo aí, like da Luvinha, fechou? Clica no gostei, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!